O Atitude BR veio até o CONAR, o maior evento sobre gestão de pessoas da América Latina. Afinal, o maior patrimônio de uma empresa são as pessoas. E viemos aqui buscar dicas sobre retenção de talentos. A remuneração, inclusive, quanto mais jovem é o profissional, menos ela é uma variável importante de retenção. Outras variáveis, como um bom ambiente de trabalho, uma possibilidade de crescimento, um bom equilíbrio entre vida pessoal e profissional, tem sido fundamental para manter as pessoas motivadas. O que você acha que uma pequena e média empresa ela pode aprender com as políticas de RH de uma grande empresa? Ele precisa ter algumas regras e algumas ações que vão motivar as pessoas, vão fazê-las vivenciar o dia a dia da empresa de uma maneira mais emocional, mais viva, mais motivadora. Então tem muita coisa assim que ele pode fazer, inclusive com pouco recurso, porque o medo do empresário pequeno é sempre essa questão do quanto ele vai gastar. Mas às vezes pequenas ações de motivação não custam muito, a gente não tem mais como trabalhar, as empresas não têm mais como crescer se não olharem para esse foco de pessoas e tentar realmente motivá-las e retê-las, porque nós vamos entrar numa fase de escassez de talentos, onde vai ser muito difícil reter as pessoas. Então é preciso sim investir, cuidar das políticas de recursos humanos, cuidar do seu pessoal para poder mantê-los dentro da organização. Essas foram as dicas do Atitude BR sobre gestão de pessoas. E se você quiser mais dicas, acesse o nosso site atitudebr.com. Eu sou o Thiago Aguiar, eu desejo muito sucesso a você e principalmente muita atitude.